as pessoas. Já agora, óculos bonitos. Olá, Débora. My God, man. Olá. Olá. Nós viemos aqui a Roças, em Arouca, para ir a uma festa. Festa na terrinha. Na terrinha. Vamos ver uma procissão muito bonita. Por acaso é. E... Coisa. Tanto até já. Está a passar aqui o ciclismo e vamos ver um bocadinho. Look at that, man. Enquanto esperam, temos agora uma seleção de músicas variadas. Break número 2. Iha! Break número 3. Isto nunca mais acaba. Nunca mais começa. Nunca mais começa, exato. E na frente da corrida. Vamos para o nosso spot. Vai ficar altamente. É bom. Espetáculo. Já está no spot, altamente. A Débora não está a gostar. A Débora não está a gostar. Este é o spot. Vista privilegiada. E vem eles. Estes são os primeiros. Um Kia. Dois Kias. Três Kias. Quatro Kias. Cinco Kias. E um Toyota! 45 graus, pessoal. Há uma tosta. Ali. Heli-helicóptero! Heli! Débora! Hello! Qual é a sensação de estar na terrinha? É uma sensação muito quente. Caliente? Sim. E que mais? Eu daqui a um bocado vais te sentir observado, mas vais estar... Sentir tudo... observado? Isto foi uma transição toda mix. A Débora está coladona a jogar. É que está a correr, Débora. Espero que tenham tido umas boas férias. Nós tivemos, já agora. Nós tivemos. Agora, durante as aulas, vai ser se calhar mais difícil, mas a gente vai conseguir. Quem todos nós, aqui, neste momento, no vídeo. E este, e esta. E esta, e este. Quero. Este, e esta. Portanto, X. Estão a ver duas vezes. Yeah. Foguetes! Estamos sob guerra! Um atentado terrorista! Mas não tem aí! Vem aí outro! Já está engraçado! Estamos aqui em cima de um carro que não é. Não é nosso. Em cima não! Apoiados! É que é mesmo aqui à perto! É mesmo ali! Mesmo aqui à perto! É mesmo aqui perto, é tipo aqui, ó. E caraças! Pronto, a gente vai filmar agora a procissão.
já saiu. E finalmente. E eu estava a dizer. E a gente vê-se já. Até já. É neste panorama que nos despedimos. E até à próxima. Tchau.